Levanta pra área. Wagner acompanha. Cadê? Cadê? Trás, meu Deus, Chiesa! Salva em cima da linha! A Chape passa, escapa de tomar o segundo gol. Toque não entrou. Chiesa, né? Tocou no atacante Chiesa. Meu Deus. Dos nossos comentaristas. Quem não faz, leva. Papo reto, caralho, aos 45. Cruzamento fechado. De cabeça, Xandão. Ô, Xandão! Caralho.